abertura do lado esquerdo. O Alisson invadiu a grande área, fez um toque pro meio, desvio na trave. Tenta de volta. Que gol! Que gol estranho, Rafael! Gol! Contra do goleiro João Guilherme. Na jogada rápida pelo meio do Claudinho, o Alisson na grande área mandou pro meio, teve o desvio, o zagueirão tentou cortar, mas ela bateu no goleiro João Guilherme e foi morrer no fundo do gol. Agora no placar das confrontos, como é que tá ficando aí os adversários do grupo 3 na fase seguinte? A ABC tentava chegar ao ataque. João Marcos tá com a bola pelo lado direito, tenta o drible, faz o levantamento, toque de cabeça! Gol do ABC! Ferreira é quem traz a emoção aqui na CBF TV! Após jogada pelo lado direito, a insistência da equipe do ABC.